tá chegando o Thiago Reis com as informações do Cruzeiro, mas antes do Thiago, me chama o Wellington Campos de volta no Rio de Janeiro com uma informação importante para a torcida do Cruzeiro. Volta, Wellington. Ô, Léo, voltando aqui com mais informações, o doutor Otávio Noronha indeferiu o pedido contra o Cruzeiro dos clubes da Série B para não ter público nos jogos em que a equipe estrelada for a mandante. Também foram concedidas liminares para o Goiás, Vila Nova e Confiança, times da Série B, para receber públicos quando jogarem com mando de campo. E o Vasco da Gama informou ainda há pouco, se for aprovada a volta dos torcedores na sexta-feira no Conselho Técnico da CBF, já no domingo, para Vasco e Cruzeiro, teremos a presença dos torcedores em São Januário. Tá certo, Léo? Do Rio de Janeiro, Wellington Campos, na Itatiaia. 6:20, valeu, Wellington Campos. Thiago Reis, chegando com as informações do Cruzeiro, uma notícia boa para a torcida cruzeirense, Thiago. Agora, mais do que nunca, ninguém tira a torcida do Cruzeiro do campo. Boa noite. Boa noite, Léo Figueiredo, Alexandre Simões, ouvintes da Turma do Bate-Bola. Qual foi a manchete hoje do Cruzeiro no programa, Léo Figueiredo? Novidades pra quinta. Moreno em campo e cerveja na arquibancada. Você quer que eu comece pelo Moreno ou pela loira? Pela loira. A loira e a cerveja, Léo Figueiredo, que estará à vontade para o torcedor que vai ao campo na quinta-feira. Cruzeiro pretende, inclusive, fazer preço promocional na cerveja dentro da Arena do Jacaré. Léo, isso é um efeito cascata, a gente já acompanhou e há muitos anos acompanho isso, tanto no Mineirão, no Independência, jogos na Europa, né? Torcedor deixa para entrar na última hora porque quer ficar tomando a sua cerveja do lado de fora. Agora, não terá mais esse argumento, pode tomar a sua cerveja do lado de dentro, ainda mais no calor, né? Como tá quente em Belo Horizonte, aliás, previsão aí para os próximos dias de 38 graus. Todo dia estamos batendo recordes de calor aqui na região metropolitana e não será diferente na próxima quinta-feira. Então você, torcedor do Cruzeiro, que vai ao campo contra o Operário, jogo às 19h, pode e deve entrar o quanto antes na Arena do Jacaré para poder assistir ao jogo, não ter tumulto, não ter fila e já ficar por ali tomando também a sua cerveja. Diferente do jogo do fim de semana, né? Foi às 11 da manhã, aquele calor tremendo, tava esturricando lá na Arena do Jacaré, agora o jogo é à noite, um pouco mais ameno, mas você vai ter a oportunidade de tomar a sua cerveja do lado de dentro do estádio. Essa foi uma informação que a Itatiaia antecipou em primeira mão, ainda no sábado, mas ela só foi confirmada hoje após uma reunião entre a diretoria do Cruzeiro e também representantes da prefeitura de Sete Lagoas. O Cruzeiro que fará o seu último treinamento amanhã lá na Arena do Jacaré, mas antes de entrarmos na bola, nos preparativos do Vanderlei Luxemburgo, o Alexandre Simões fez um levantamento muito interessante, né? Hoje saiu o borderô do jogo contra a Ponte Preta no sábado, pelo calor, pela saudade, Simões, e pela proximidade que ficamos ali o jogo todo, eu tinha a impressão que tínhamos 50 mil torcedores na Arena do Jacaré, pela vibração, pela alegria, não foi tanto, mas o sentimento é esse, de estar novamente lado a lado com o torcedor. E esses números, o que mais te chamou a atenção aí, Simões? Boa noite. Boa noite, Thiago, um abraço, Léo. É interessante, Thiago, porque o Cruzeiro, ele conseguiu unir a questão técnica com a financeira, né? Já tinha tido torcida contra o Confiança no Mineirão, mas pagou para jogar. Agora na Arena do Jacaré, a gente não tem dúvida de que o apoio da torcida, principalmente para o momento que o Cruzeiro vive, é muito importante. E quando você consegue unir isso a uma arrecadação, principalmente pelo momento que o Cruzeiro está vivendo, é o ideal. Então, o Cruzeiro teve lucro nesse jogo contra a Ponte Preta, nada de um lucro absurdo, cerca de 80 mil reais, mas de toda forma é um dinheiro importante para o clube. E com essas novidades que o Thiago trouxe aí, o jogo à noite, eu acredito até que o clima vai ajudar, talvez a gente possa ter um público superior ao que a gente teve no último sábado, que foi cerca de 4.500 pagantes. É, o Cruzeiro até tentou aumentar a carga para esse jogo contra o Operário de 30 para 40% do estádio, mas aí a prefeitura entendeu, neste momento, melhor não, funcionou bem com os 30%, então repete-se a dose para quinta-feira. Eu tenho dito, Léo Figueiredo e amigos da Turma do Bate-Bola, que o torcedor do Cruzeiro quinta tem que ter duas liberações.
A primeira do chefe, para sair mais cedo do trabalho, aquele que mora em Belo Horizonte, Contagem, aqui na região metropolitana, para ir às Sete Lagoas. Então tem que conseguir sair mais cedo, o jogo é às 7, tem que sair daqui umas 4:30, 5 horas no máximo, né, Léo? 4:30? Não, para tomar cerveja. Ah, cerveja, claro, ah, então pode ir às 2. Pô, logo você que é cervejeiro não entendeu meu raciocínio. Se eu pudesse, eu iria às 2. Então você vai ter que conseguir uma liberação com o chefe. Sabe qual é a outra liberação, Léo Figueiredo? Da esposa, né? Porque vai chegar em casa lá pras 10:30, 11 na quinta-feira. Então, tem que ter duas liberações. Conseguiu a liberação? Aí é só comprar o seu ingresso. Cruzeiro tem uma série de promoções, os sócios, né? Podem levar acompanhantes gratuitos e o torcedor paga R$30 naquele ingresso solidário levando 1 quilo de alimento. O momento é bom, o astral tá elevado, o jogo em Sete Lagoas tem umas peculiaridades maravilhosas, né? Eu relatei uma na transmissão, Léo Figueiredo. O torcedor fica muito próximo ali da Arena do Jacaré, do banco, né? Do árbitro, o bandeira, então, meu Deus do céu, houve de tudo. No segundo tempo, iniciozinho do jogo, né? Pegado, Ponte Preta em cima, o cara começou a falar do Luxemburgo. O Vanderlei olhou pra trás, como eu estava atrás, eu não vi o que o torcedor falou, não consegui identificar, mas o que o Luxa falou pro torcedor, meu chapa, o Luxa soltou aquele repertório completíssimo de palavrões pro torcedor, aí ele ficou mais tranquilo, até o segurança do Cruzeiro chegou lá, gentilmente, pediu pro cara dar uma segurada. A Arena do Jacaré tem dessas coisas, né, Léo? Proporciona esse contato mais próximo. Falei de um corneta, mas os 4.400 que lá estiveram, apoiaram o tempo todo, né? O torcedor com saudades e ainda acreditando nesse milagre, numa arrancada. O Luxa falou em 10 vitórias, a primeira já aconteceu no fim de semana, a segunda tem que acontecer a partir de 7 da noite, quinta-feira, contra o Operário, Léo. E para que isso aconteça, esse corneta e todos os outros que não cornetam, que torcem, a torcida do Cruzeiro pode ser a grande diferença nessa Série B. Uma Série B muito equilibrada, com um nível técnico que não é alto, mas não é um nível que está superior ao que o Cruzeiro tem praticado nos últimos jogos. Se tivesse começando agora a Série B, o Vanderlei tem um aproveitamento que ele estaria brigando lá no G4. Então, dá para sonhar, mas para que esse sonho se torne cada vez mais próximo de acontecer, o diferencial que o Cruzeiro tem é o tamanho dele. E o tamanho dele é medido pela torcida. A presença da torcida do Cruzeiro no campo pode fazer o time jogar bem mais. E se você ajudou a rapaziada que vai pro jogo, eu ajudo as patroas que ficam. Porque tem muita patroa que vai também, né? Opa! Mas é só fazer o seguinte: pede uma selfie de dentro do estádio. Ih, com a hora. Começa a inventar. Porque não, o que Léo tem de gente que fala que vai pro jogo. Noma, que traíra, hein? E não vai, rapaz. Então, pede, viu? Você, minha querida amiga, ou amigo também, se a esposa, a namorada vai pro jogo, quero uma selfie lá do estádio. Porque eu tô senão imaginando, vai pro boteco e tal. Eu tô imaginando o tratamento que a Gil tá te dando em casa. Você tá tendo que mandar selfie com foto e horário. Pra eu você vou ver. Falar a hora aqui, que são 6:27. Tô vendo no YouTube, aqui na nossa live. Estamos ao vivo também no YouTube, né, Léo? Muita gente não entendendo o que disse o Wellington Campos a respeito do STJD. Gente, o STJD negou o pedido dos clubes que queriam derrubar a liminar do Cruzeiro. Negou também da Série A. Mas para os clubes que queriam derrubar o público do Cruzeiro, tá tudo liberado, tá permitido. Quinta-feira teremos torcedor. Léo Figueiredo, Cruzeiro encerrou agora à tarde a sua preparação em Belo Horizonte, porque amanhã já treina em Sete Lagoas. E aí, Léo, ouvintes, em especial torcedor do Cruzeiro, o que faz o Vanderlei Luxemburgo? O Bruno José não treinou hoje de novo. O Bruno tá reclamando de dores no tornozelo, não participou da partida, mas acredito que se treinar amanhã lá em Sete Lagoas, ele pode começar jogando. E aí a novidade, falamos da loira, a outra novidade é o Marcelo Moreno voltando a ser titular na equipe do Cruzeiro. O Bruno José tem um papel importante, o Thiago, Léo Figueiredo, foi muito aplaudido lá na Arena do Jacaré pela luta, pelo empenho, pela entrega, não conseguiu fazer o gol, fez algumas jogadas de efeito no primeiro tempo, teve uma grande chance que ele quase concluiu em gol. O torcedor também tá apoiando a garotada, caso do Marco Antônio, mandou uma bola na trave, mas o momento pede a experiência, a bagagem. Imagino que o Marcelo Moreno começa contra o Operário 7 da noite. Esse Léo Figueiredo, se a minha mulher pedir negócio de foto, tô trabalhando, viu, amor? Thiago Reis. 6:29, pra gente encerrar o Cruzeiro e principalmente a torcida, Alexandre Simões. Pois é, Léo, é interessante, né? O Thiago falou aí, o STJD vem liberando. Tem gente que pensa o equilíbrio técnico da competição, a questão do torcedor. Mas a gente precisa levar dois pontos em consideração. Primeiro que nós somos um país continente. Se a gente esperar todo mundo poder ter torcida em estádio,
a gente corre o risco aí de passar 2, 3, 4 anos, não é igual a Inglaterra ou a Espanha, que são do tamanho de estados brasileiros ou menores, tá? E um outro ponto que não deixa de ser uma reflexão, por mais que o futebol seja uma coisa à parte, mas no Brasil, a pandemia, ela é tratada em cada estado, em cada município. É o prefeito quem decide o que pode e o que não pode, o que fecha e o que abre, né? Então, quer dizer, o STJD está indo mais ou menos por essa linha que o STF decidiu. A decisão, ela é muito particular, é de cada um, né? E se a gente for pensar na unidade, claro, seria o ideal por causa da questão técnica, mas a gente é um país muito grande, Léo. Aí a gente corre um risco absurdo de não ter público nunca mais no futebol, porque a pandemia volta uma nova onda, fecha tudo. Então eu acho que essa questão já é o momento de onde pode ter público, se ter público sim. Onde não pode, espera, tenta trabalhar para poder abrir o mais rapidamente possível. Até porque a maioria dos clubes precisa muito de dinheiro e a bilheteria pode ajudar bastante.